Santana Espaço e Vida tem todo o capricho da Company, que é uma companhia que realmente vale a pena você conhecer. Caprichosíssimos no acabamento. E aqui, olha, entregando em 4 meses, tá super rápido. Faça as malas para sua mudança, porque aqui tá valendo a pena. Localização, lazer, tudo completo. Hospitais, academias, faculdades bem pertinho, hipermercados, colégios, acesso fácil à rede de transportes. São quase 6 mil metros quadrados de terreno. Seu lazer tá garantido, com quadra de esportes, piscina adulto infantil, 2 playgrounds, sala de ginástica que já vem equipada, salão para festas adulto infantil, salão de jogos, sauna, 2 quiosques com churrasqueira, forno de pizza. Realmente é um privilégio morar aqui. Apartamentos você encontra de 3 dormitórios com suíte, 2 vagas de garagem no subsolo e vários serviços opcionais daqueles super bacanas que você só paga se usar. Por exemplo, central de limpeza, babysitter, locação de veículos, lavagem de carro. Olha que bacana. Você só paga quando usa. O preço super bacana também, tabela promocional para você, a partir de R$109 mil, à vista com financiamento bancário até 12 anos, pelo Bradesco, e você pode usar o fundo de garantia na Chaves. Todos os dias o pessoal te espera das 9 às 19 horas, Avenida do Guacá, 887, o apartamento decorado tá lindo, vá conhecer, entregando em 4 meses, construção e incorporação aqui é Company, vendas é Lopes, 3067-0000, em 4 meses, Santana Espaço e Vida.